este vídeo parece um bocado déjà vu deste vídeo aqui em cima, não é? Até que ontem, eu te peço num vídeo peculiar. Aceitou o meu convite para fazermos um Piadas Secas Strip. Um Piadas Secas Strip. Lança um vídeo de Piadas Secas, o que só por si já é uma merda. What? Secas.pt, meus putos, se querem ver comédia, venham aqui. Mas com um twist, que é o quê? Que é Piadas Secas Strip. What the fuck? E é, aqui é uma que fusão, a achar uma que fusão de conteúdo de merda. O Miguel Paraíso, pela segunda vez, faz um vídeo que é que de Piadas Secas. O que nada assim, contra o tá. A sério, mano. Incrível. Incrível. Strip, que na minha opinião é pegar num monte de merda e polvilhar com doenças por cima. Não, mas é pegar um monte de merda e fazer um hambúrguer claro, de monte e de merda. Ele até mudou a miúda que estava com ele a fazer o vídeo, mas porquê é que tu mudaste a miúda que estava contigo a fazer o vídeo, Miguel? Nova rapariga, não podia trazer a mesma porque ela já não tinha mais nada para vocês verem, já não tinha nada. Ah, não tinha mais nada para ver? Pois é, pá, pois é, porque eu tinha-me esquecido que as gajas que usas nos teus vídeos não são mais do que meros elementos de decor. Tá boa, amigo. Tá boa. Um gajo fica tipo, ok, nós já percebemos, hoje vão contar piadas secas e quem se rir tira uma peça de roupa. Mas quem é esta miúda que vai tirar a roupa? Pode dizer o teu nome? Diz olá. Olá, Inês. Que é só isso? Yeah. Isto é a pior apresentação que eu já vi. Inês, não faças isto a ti própria, amiga. Não faças. Queres participar num vídeo? Vem para o vídeo do rei. Dou-te um chá, dou-te uma mantinha, uns lenços de papel, bolachas de manteiga, podes desabafar como é que tu choraste nas mãos deste burro. Ah, mas ele não é burro. É, porque repara. O que é que todos os bebés fazem aos 12 meses? O que é que os bebés fazem aos 12 meses? Nascem? Não, aos 12 meses. Ai, os bebés aos 12 meses nascem. Não, nasces tu, porque és um burro. Ruben de Branco também é a Wikipédia. Atenção. Ruben de Branco também é a Wikipédia. Pois, mas tu tens a inveja que as piadas são boas. São, claro que são boas. E eles riem-se muito genuinamente. Nada disto é forçado. Por exemplo, este momento aqui. Para que serve um Fiat Panda? Fiat Panda? Não sei. Serve para andar. Ya, ya, ter fiado, ya. Tipo, mais um sapato aqui, pessoal. Ya, ya, teve piada, ó, tenho aí um ténis, tenho aí um ténis, ya. Yeah? Oh, é piada, ó, puto, foda-se, mano, isto é tão mau. Por amor de Deus, é claro que meu. É um bocado paradoxal, vou dizer que é mau, e fazer dois vídeos sobre isto. É claro que as teorias do, pois, tu estás a falar disto porque estava em obrigações e o caralho. Também é verdade. Também é verdade, obviamente. Sim. Eu não vou estar aqui a dizer que falo disto e ai, deu visualizações, não sabia. Não, é claro que dá. Man, é assim, mas vamos ter que ver isto por esta ótica, ok? Eu acho que isto é serviço público. Eu, eu concordo com o Rubén nesta cena, mas vou apresentar o meu ponto de vista nisto. Isto é serviço público. Estas pessoas merecem isto, ok? Estes vídeos têm que ser feitos a dar expose a este tipo de merdas. Porque estas pessoas merecem isto, meu. Honestamente. Para que toda a gente perceba o quão ridículo isto é. Isto é serviço público. O Ruben Branco é RTP. Ok? Sem um lixo. É o Ruben Branco. É o criador de serviço público no YouTube português. Pronto. É isto. Mas acima de tudo... Epá, isto vem no seguimento de uma situação em que eu vejo um vídeo meu... a ser retirado porque eu quis, eu tomei a decisão de o tirar ao invés de estar aí cabeça a cabeça para defender um vídeo, porque eu percebi não, pá, realmente há certas cenas que tu dizes que podem magoar a imagem de alguém, mas de repente aparece-me o Miguel Paraíso que começa o vídeo a dizer eu reconheço as semelhanças entre isto e o porno. Estás a ver porno no PC? Eu só estou a ver o vídeo do paraíso, man. Vídeo do paraíso? Reconhece. Soft porn só, ok? Só soft porn. Mas ele já não tem problemas com as marcas. Muito pelo contrário, está na YourNTubers. Queres ser o próximo grande YouTuber? Então o YourNTubers é para ti. 4 jurados. Eu até tinha pensado em criar aqui uma nova cena para YourNTubers. Para quem não sabe o que é YourNTubers, é um concurso onde vou encontrar o próximo grande YouTuber português. Say what? De certeza. Como dizia uma amiga minha, eu pensei que ser YouTuber era só fazer uns vidinhos. Não, não. Há mesmo um guideline. Uma competição. É um código de ontologia do YouTube. Temos um código de regras. E é isso que, que acontece. Cheira a pior. É aquele que tu dizes que é o maior. Ruben, simpático.
eu não vou falar muito mais dos YouTubers, que acho que é um programa à parte, podem pesquisar no YouTube. Se quiserem que eu fale dos YouTubers, digam. Eu faço um vídeo a explicar os YouTubers. Agora não. Mas é horrível esta merda, é uma situação bastante delicada. Eu depois olhar para estas merdas, epá, porque isto faz uma confusão tremenda, meu. Eu perdi mesmo tempo a ver o vídeo. E o gajo deve... Há uma piada qualquer e o gajo... Pronto, e são estas as piadas, pessoal. Essas piadas vão ter ficado em 2017, tipo 2016, pô. Mano, tu estás a fazer um vídeo, boy. Tu, a única merda que tu fizeste foi abrir piadas não sei o quê e estás a falar daquela merda, mano. Epá, explica-me lá o que é que passa na cabeça de alho deste gajo, meu. De achar que isto é um grande conteúdo e depois ainda dizer, ui, essa piada é bué 2017. E depois é do caralho, também é uma cena que me faz uma grande confusão. Ui, essa piada tem bué 2 anos. Pá, vai para o caralho mais os 2 anos, meu. O problema não é a piada ter 2 anos. Pá, e o gajo diz merdas bem pioras, ali pelo meio. As piadas vão andando, eles vão tirando roupa e o gajo de repente, então, não dás uma voltinha lá para casa. Ah, e não dás uma volta para a câmara? Só lá em casa, tipo... É claro que isto agora vai por dois caminhos. A objetificação e a emancipação. Não vou entrar nessa guerra. Sim, a única cena que eu digo não, é... Isso não tinha muita se durante tantos anos que criticámos a televisão por ganhar visualizações... E a questão é, onde é que estão as capazes aqui? Estou fodido a nível de terminologias. Por lutar pelas audiências com sexo e com cenas baratas, nós aceitarmos... esta merda. Que um youtuber, que é visto como um grande youtuber, porque a Yorn diz que é um grande youtuber, faça esta merda. Isto é um atestado de estupidez, meu. Yeah. Isto é um atestado de pura estupidez. Absolutamente. É dizermos, pá, vamos aqui depois, que nós criticávamos. A questão é, tudo bem, mas depois se alguém diz isto, se alguém diz exatamente aquilo que o Ruben está a dizer, que foi o que eu fiz no Twitter, meu Deus, porque não podes falar do conteúdo dos outros? Epá, vão-se a foder, meu. Vão-se a foder, puto. Eu falo do que eu quiser, mano. Sabem há quantos anos é que eu estou aqui, caralho? Já ando aqui desta merda desde 2010, puto. Ainda vocês nem eram nascidos, puto. Estavam todos nos colhões dos vossos pais. Eu falo daquilo que me apetecer, mano. Daquilo que eu quiser, puto. Isto é uma puta de uma democracia. Pá, se vocês não querem, vão para a puta que vos pariu, meu. Tipo, agora, por amor de Deus, agora tenho putos 10 anos a dizer-me que eu não posso falar do que eu quiser. Estão a gozar comigo, ok? Então se as pessoas enfiam a carapuça e se ofendem, a culpa é minha agora. E depois é essa cena. Só fazes reacts. Puto, eu tenho 3 canais no YouTube, mano. 3! Puto, 3! 3 só no YouTube. Porque tenho mais merdas noutros sítios, ok? Para além de que estou para aí 7 horas aqui, todos os dias. Mas só faço reacts. Estão a ver? Só faço reacts. Para além de que no meu canal principal do YouTube, tenho para aí 4 conteúdos diferentes. Reparem bem. Mas depois só faço reacts, ok? Que é o canal para onde eu me estou mais a cagar. E desculpem às pessoas que veem o canal de reacts, isto provavelmente vai para lá. Desculpem, mas é o canal, efetivamente, para onde eu me estou mais a cagar. Pá, é onde eu meto as merdas e aquilo cresce sozinho. Eu não faço nada nem alimento aquilo. Aquilo cresce sozinho. Pá, e isto é ridículo, puto. É ridículo que um gajo não possa ter uma opinião. Mano, se toda a gente pode dizer que a minha música é uma merda ou não é, ou curto ou não curto, porquê é que eu não hei de poder dizer que curto de uma cena ou não curto? Que curto de uma cena, de um conteúdo no YouTube ou não curto? Qual é que é a cena? Mano, se eu fiz uma puta de uma diss track e nessa altura andavam-me todos a dizer ai meu Deus, tens tanta razão. E depois quando são estas merdas já não se pode dizer nada. Percebem? Epá, é ridículo, puto. As pessoas são umas hipócritas do caralho, meu. Quando são os gajos que eles gostam, já, ai meu Deus, não podes falar. Mas quando são pessoas que eles não curtem, aí és o maior, puto, és o maior por dizeres essas merdas. Pá, vão cagar. Vamos ali, sim, vão cagar à mata. Fazer que é na boa. Mas pronto, eu entendo, o mercado opera e não sei o que, não sei o que mais. Por isso é que eu digo: marcas, é fixe, mas é uma hipocrisia do caralho, esta palhaçada, meu. Uma hipocrisia do caralho. Ai, mas como é que acaba o vídeo? Pá, acaba muito triste, que ele até diz: pá, infelizmente não podemos mostrar mais. E pessoal, este foi o vídeo. Mano, acaba isto no Pornhub. Há um gajo que faz isso, puto. Há um gajo que faz isso. Façam isso, mano. Há um puto qualquer, acho que é espanhol, que faz essa cena, tipo, faz vídeos no YouTube, depois acaba os vídeos no Pornhub. E é tipo isto. É esta merda. É esta merda, mas acaba no Pornhub. Brutal, puto. Façam isso. É lindo. Pá, porquê que não podem? Foda-se. Mas podes, mano. Faz assim. O resto do vídeo, metes no Pornhub. Toma, puto. YouTube, é isso porn, mesmo. Bora. Metes no XNXX. O meu conhecimento sobre sites porno, afinal, é mais vago do que aquilo que vocês estavam à espera. Não, não. Claro que não. Mas se calhar aí já não tem marcas atrás, puto. São sites da modalidade. Né? E ele acaba a auto-intitular-se. Miguel Paris, o rei das piadas secas. O rei das piadas secas. Não.
O que é eu o rei das piadas secas? Ah, eu sou o rei das piadas secas. Que é como quem diz. Olha, eu sou um humorista. Eu quando pego merda no telemóvel, leio uma piada melhor que os outros. Eu nem uma piada sabe entregar, caralho. Eu não estou... Eu também reconheço que eu não tenho a legitimidade de dizer, olha, este conteúdo não pode existir. Este conteúdo já pode. Isto é uma cena que é mais... Não, ninguém está a dizer isto. Uma viagem de perspectiva. É mais numa de, pá, pensa lá bem. Achas mesmo que isto é o tipo de conteúdos que tu queres? Claro, isso não há problema nenhum. Pá, que os youtubers conhecidos estejam conhecidos... Pá, desculpem-me estar a parar o vídeo do Rubén tantas vezes, mas a realidade é... Ninguém está a dizer que este conteúdo não pode existir. Está-se a dizer que este conteúdo é uma merda. É só isso que se está a dizer, meu. Por isso, simplesmente, como as pessoas têm o direito de ter a opinião e dizer que o meu, ou de X, Y e Z, é uma merda. As pessoas têm esse direito. Têm esse direito de ter uma opinião. Pá, é o mesmo se passa com a puta das músicas, mano. É igual. Se eu acho que uma música é má, eu vou dizer, puto, eu não vou estar a passar paninhos quentes, meu. Percebem o que eu quero dizer? E tenho esse direito, puto. As pessoas têm direito a ter uma opinião. Se as pessoas me disserem, tia, a tua música é uma merda, eu aceito, puto. O que é que eu vou dizer? Pá, tu tens direito à tua opinião. Eu posso discordar, mas tu tens direito à tua opinião, puto. Tens direito. Agora, a cena é esta. Porque é que se tenta censurar as pessoas? Percebem? Eu nunca disse que ninguém podia dizer ou tinha que ser censurado por dizer que o meu conteúdo é uma merda, que não sei o quê. Pá, não. Agora, eu não tenho essas pessoas nos meus canais, como é óbvio, mas podem fazer vídeos a falar sobre isso, eu não me importo. Puto, é a opinião das pessoas, o que é que eu posso fazer? Né? Pá, agora, as pessoas exaltarem-se e começarem a insultar as outras só porque elas têm uma opinião, pá, por amor de Deus, meu. Aguentem-se, puto. É que isto para mim é bastante alarmante. Porque o YouTube pode ser uma plataforma incrível para N coisas, pá, canais, eu não vou, estava a dizer que todos temos de ter um canal como o da Math Girl. É um canal matemático, é uma cena muito... Sim, eu também acho que tipo, eu também acho que não. Quase de... Eu conheço o canal da Mila e é fixe, caras, por acaso. Epá, não estou aí por aí. Nem tudo tem de ter uma carga pedagógica associada. Mas tem de haver um certo discernimento de nós percebermos o que é um conteúdo passível de estar nesta plataforma e o que é que já é só, olha, isto é merda, mas a gente mete aí uma gaja e esta merda vai vender. Vai vender. Quando tu, enquanto criador, apontas para aí, quando tu, enquanto criador, a única coisa que te preocupa é isso, mano, tu falhaste, meu. Tu falhaste. E é claro que agora podem-me dizer, ah pá, mas tu naquele vídeo também fizeste não sei o quê, tu neste título também fizeste não sei o quê. Mano, isto é um jogo. O YouTube é um jogo, meu, e é assim que eu olho para isto. É um bocado. E há umas jogadas que correm melhor, umas jogadas que correm pior, mas acima de tudo, quando tu fazes uma jogada, tu tens de pensar o que é que ela significa. Quando eu posto um vídeo, mais do que vai bater, não vai bater, não sei quem, não sei o que mais, mano, já postei bué de vídeos que eu sabia que não iam bater e postei na mesma. E houve vídeos que eu postei, efetivamente, porque eu pensei, pá, se calhar se eu fizer aqui um vídeo sobre isto, eu consigo. Mas, mano, eu sou stand-up comedian. O meu trabalho é escrever piadas. Se eu perceber que, olha, ok, é o meu trabalho, vou escrever piadas sobre isto, porque isto vai-me bater. Isso é uma parte do meu trabalho. Mas eu não posso simplesmente mover-me para isso. Porque senão o YouTube, daqui a uns tempos, vai passar a ser só esta merda. Um antro de conteúdo barato, sem trabalho, sem alma, com a única coisa que se preocupa é dar às pessoas uma ideia daquilo que eles querem passar, que é o chão. Pá, isso é uma merda, meu. No dia em que o YouTube deixar de dar espaço a criadores para dar apenas voz e força, como a própria Yorn faz ao dar destaque a um YouTuber que o conteúdo dele é este, aquilo que vocês estão a dizer é o YouTube pode morrer, porque não está a ser utilizado para nada fixe. Isto podia ser uma cena muito porreira. Mas a realidade é esta, desculpem-me lá. Eu até posso estar errado nesta cena. Mas desculpem-me uma coisa, as marcas, quando contratam este tipo de malta, a única coisa de que elas querem realmente saber é do impacto que essas pessoas têm, meu. E só dos números. O que é que interessa a uma marca? Quer dizer, a marcas decentes deve interessar, claramente. Que tenham um estudo de marketing de mercado como deve de ser. Certo? Porque a realidade é esta. Se eu fosse fazer uma campanha de marketing para uma marca qualquer, destas grandes, eu não ia pensar em contratar gajos que tivessem esta imagem e que passassem este tipo de cenas. Percebem? Não ia. Agora, isto sou eu. Pá, estas marcas obviamente interessam-se por terem a maior visibilidade possível. Como é óbvio, não é? Como interessa a toda a gente. Agora, será que é assim?
don't know. Foi só para rimar. Agora, já vou ver isso. Epá, eu já vi essa cena, Master. Eu já vi isso, mano. Eu não conseguia pôr isso ainda no canal de Reacts. Não consigo pôr isso no canal de Reacts, mano. Isso corta-me o vídeo sempre que eu vejo essa cena. Mas pronto. Conclusões. O YouTube já é. Esta cena que o Rubén está a descrever, o YouTube já é isto desde 2017. Percebem? O YouTube já é isto desde 2017. Desde que a era de feromonas e etc. acabou. Desde que a era dos jogos e dos Minecrafts e o caraças acabou. O YouTube passou a ser só isto. Que é conteúdo fácil e de merda. E isso foi a única razão que me levou a escrever aquela diss track que levou o meu canal do YouTube a explodir. Foi a única razão. Agora, eu adoro quando há pessoas que me vêm com a conversa de tu só bateste porque fizeste uma diss track. Man, deixem-me contar-vos uma coisa. Em 2010-2011, eu acredito que a maior parte destes gajos todos que vêm em YouTube hoje em dia não tivessem cá, ok? Em 2010-2011, havia muito pouca gente a ter mais do que 50 mil views no YouTube português. Adivinhem quem era um desses gajos. E é a única coisa que eu tenho para dizer, ok? Agora, a realidade é esta. Nessa altura, eu tinha merdas para dizer e disse. E hoje em dia, faz falta, outra vez, isso voltar a acontecer. Pá, não vou ser eu. Não vou ser eu, outra vez. Não vou. Pá, já estou cansado. Não vou fazer diss tracks. Estou mais focado noutras merdas. Mas a realidade é que é preciso que o pessoal seja called out por esta porcaria, meu. Sim, Strong, obviamente, meu, mas eu estou a falar do conteúdo que está em destaque. É óbvio que há coisas boas, meu. Não deixa de haver coisas boas no YouTube. Nem nunca vai deixar de haver. O problema é que essas coisas boas estão num patamar completamente shaded, estás a ver, por esta merda toda que está nas tendências. Percebes? Porque é esta merda toda que vai parar as tendências do YouTube, meu. E eu acho piada a haver um YouTube que é tão crítico nas merdinhas de se falar sobre autópicos. Por exemplo, cada vez que eu falo sobre um atentado ou sobre uma cena qualquer, vocês sabem que eu faço vídeos de opinião. Cada vez que eu faço, e já os faço desde 2015, cada vez que eu falo sobre um atentado ou uma cena qualquer mais política, levo strike do YouTube. Levo strike do YouTube, meu. Que me retira a rentabilização porque diz que o vídeo não é apropriado. E isto é apropriado? É a questão que eu pergunto. É? Isto é apropriado? Não é o vídeo do Rubén, atenção. É a cena de que o Rubén está a falar. É apropriado? Percebem? É só isso que eu tenho para dizer. Acho ridículo. Acho ridículo. Pronto, e é isto. Agora, se esse conteúdo tem o direito de existir, claro que tem, meu. Todo o conteúdo tem o direito de existir. Agora, a cena que revolta as pessoas minimamente inteligentes, não é, que tenham dois neurónios ativos na cabeça, é este conteúdo fácil e de merda estar acima do outro e ser a cena que é passado para os putos e para todas as pessoas que veem YouTube, que está nas tendências, percebem? É só isso mesmo. Mas pronto, whatever. Já se sabe como é que é. Tipo, põe-se uma gaja num vídeo e esse vídeo explode. Acontece, puto. É porque as pessoas em Portugal são assim. Mas pronto. Vasco! Obrigado pelos 13 meses, mano. Thank you very much, my friend. Obrigado pelo sub, mas lindo. Thank you very much, my friend. Grande abraço, meu. Guys, cheese me deus on chat, please. Vira parceiro do Pornhub. Meu, já faltou mais, se queres que te diga. Já faltou mais. Muito obrigado, Vasco. Grande abraço, meu. Íamos estar todos aqui a pensar como é que se pode fazer conteúdos melhores e o caraças. E a única coisa que eu vejo é que há uma vontade enorme de chegar a um certo estatuto a nível de visualizações sem se preocupar em criar algo, em criar mesmo, naquilo que é criar, não é mostrar. É pá, para mim acho que é aterrador, meu. É aterrador. Acho que isto é um conteúdo bem barato. E quando eu vejo que há imensa malta que diz pá, isto é que é vídeos, isto é que é não sei o quê, são putos, é claro que eu são tenho putos. De ok, então pera, não me convençam do contrário, são putos de ser stand-up comedian. É pá, nem vou entrar por aí porque aqui eu não tenho ponta. Deixa-me só fazer... O que é que se passa no meu Twitter? Para dar a minha opinião. O que é que se passa no meu Twitter? Vou só dar a minha opinião. Foi este vídeo serviu para isso. Para dar a minha opinião. E a minha opinião é que aquele tipo de conteúdos acabará por ser tóxico. Agora não sei. Não... É que... De certeza que há malta que está a ver este vídeo, que viu o outro e que adorou e que agora vai-me acusar de bué da merdas. A única coisa que eu quero dizer é...
Se vocês querem um conteúdo desbarato, ótimo. Pá, tirem a subscrição deste canal, vão para os outros. É o que eu digo, puto. É o que eu digo, puto. E pá, fico contente que alguém diga isto, meu. Fico contente que alguém diga isto. Porque é o que eu digo. Eu prefiro honestamente que as pessoas pá, tirem a subscrição dos meus canais. Prefiro. Se é para este tipo. Se são pessoas que curtem este tipo de merda. Porque já sabem que eu vou dizer isto, meu. Já sabem, puto. É o mesmo que eu digo a pessoas que curtem de mumble rap. Pá, já sabem que eu vou cascar, meu. Já sabem. Para que é que se sujeitam a isso? Entendem? Pá, eu prefiro ter pessoas inteligentes aqui, meu. E sempre me esforcei para ter esse tipo de público. Portanto, não, pá, obrigado, mas volto sempre, meu. Se preferem esse tipo de conteúdo, não vêm ao sítio certo, meu, não vêm. Pá, não vêm. E eu reconheço, e eu sempre disse, e a cena, o pessoal gosta de me dar call-out pela cena das reacts, meu. Como se isso me afetasse, meu. É sempre, vocês vão de reparar, não houve um único bife, que eu tenha tido com algum youtuber por causa de uma merda qualquer em que o gajo não tenha ido pegar na merda das reacts para me mandar à cara. Porquê? Porque é a única cena que eles têm para me mandar à cara. Não têm mais nada. Não têm mais nada para me mandar à cara. É só isso. Tipo, ai, tu fazes reacts. E eu reconheço, puto. Eu já disse 20 mil vezes que eu acho que as reacts, a toda a gente, sempre que me encontro com alguém, olha, há uns tempos estive com o Ricardo Cardoso. Gravámos uma cena aos dois, muito bacana. Está no canal do Ricardo. E disse ao Ricardo, falámos sobre as reacts e não sei o quê, e estávamos a falar sobre o facto de eu fazer reacts ao humor, que o Ricardo disse que era uma cena bué da positiva, e eu virei para o Ricardo e disse, mano, eu acho que essa cena das reacts é conteúdo plástico. Disse-lhe mesmo, é conteúdo plástico. Ele nem puxou a conversa, fui eu que lhe disse. Nem precisava ter dito isso. Mas eu acho que é conteúdo plástico. Agora, se as pessoas me pedem para o fazer, e se eu tenho um canal separado do meu canal, eu tenho um canal que separei de propósito do meu canal principal para não haver a mistura entre as reacts e o meu conteúdo normal. Se eu fiz isso, por alguma razão é, certo? Não sou parvinho. Pronto. Portanto, as pessoas que gostam do canal de reacts e gostam das reacts e whatever, vão ver as reacts. As pessoas que gostam do meu conteúdo normal, veem o canal normal. As pessoas que gostam dos jogos, veem o canal dos jogos. Ponto final, puto. Aguentem-se, percebem? É isto, puto. É isto, é só isto que eu tenho para dizer. Pá, e as pessoas que se ofendem com as merdas que eu digo, meu, olha, enfim, a puta da carapuça e desapareçam-me da frente, mano. Pá, não tenho paciência, mano. Se, pá, são umas florzinhas de estufa, mano. Pá, são mesmo florzinhas de estufa, puto, não vale a pena. Eu, se ficasse ofendido com todas as merdas que me dizem aqui na Twitch, puto, valha-me Nossa Senhora. Puto, morria. Portanto, pá, vamos aguentar-nos e vamos para a frente. Mais coisas para ver. O que é para aí?